partindo para o curso de pilotagem do Helder Chad. O instrutor está ali na frente. Um instrutor do curso, né? Nós encontramos com ele ali em Belvedere. Estamos o acompanhando. Quer dizer, tem uma galera ali na frente que está acompanhando ele. Eu estou um pouco mais para trás. Então vou tentar filmar algumas partes do curso e mostrar aí pra galera. Aconselho a fazer. É sempre bom aprender um pouco mais, né? Assiste aí. Paramos para abastecer. Tanque cheio de novo. E o cartódromo é ali na frente, Cartódromo Internacional de Volta Redonda. Já andei muito aqui de kart. Participei de alguns campeonatos. Chegamos. Tá ali, ó, Cartódromo Internacional de Volta Redonda. Batman. Agora vamos para a aula de frenagem e contra-esterço. Foi mostrado lá na sala de aula, na teoria, agora vamos para a prática. Vai um atrás do outro aqui e lá vamos nós. Tá. Show. Vamos frear. Capricha na postura. Tá. Bunda lá atrás, o peito aqui, olhando por dentro. Gostei da adesiva. Foi tu que me deu. Aí chegar lá no Bruno, você levanta o corpo. Tá. O que a gente fez lá na sala. Freio. Tá. Então é freio dianteiro, esquece o traseiro, agora é só traseiro. Tá. Só dianteiro. Agora viemos para a pista, já dei umas 3 voltas aqui e estamos treinando posicionamento.